Olá, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui, galera. Eu fiz um box também da Redone, tá? Quero avisar para vocês. Quero avisar também que esses produtos não foram enviados pela marca, tá? Foi produtos comprados pela minha pessoa mesmo. E foi para, vai passar para vocês aqui no canal, certo? Tanto para o meu uso pessoal, como também para vídeos para vocês, conteúdo. Então, é esse daqui, é o Mibo X2, que vocês até pediram. Leandro, qual a diferença do Mibo X1 para o Mibo X2? Aí agora eu tô com dois modelos, a primeira versão e a segunda versão. Vou analisar, passar para vocês, certo? E vou mostrando para vocês aí, com o decorrer do tempo, a minha experiência com o X2, beleza? Bom, galera, vamos primeiramente apresentar a boxezinha, né? Então, ela tem esse nomezinho aí, Mibo X2, certo, galera? Vamos olhar aqui. De cara, eu já vou passar as primeiras impressões, como vocês sabem aqui, sem censura, sem mimimi, sem frescura, certo? Vamos aqui, galera. Bom, aqui só mudou o layout. Nessa parte aqui, a frente é a mesma, certo? Eu posso até pegar a minha ali para comparar, beleza? Aqui também é a mesma coisa. Aqui também aparenta ser a mesma coisa. Vamos pegar a Mibo 1? Deixa eu pegar a Mibo 1, galera, dá uma pausa e já volto. Bom, galera, voltando aqui, mesmo lado, certo? Mesmo lado aqui, ó, como vocês estão vendo. Mesma parte frontal, mesma lateral, certo? Vamos ver aqui atrás agora. Olha aqui, ó. É por isso que eu gosto de ter coisas igual, ó, para comparar para vocês, ó. A mesma placa só muda aqui a questão da memória RAM. Processador deve ser invertido também. Eu vou abrir para mostrar para vocês, certo? Deve ser invertido, beleza? E aqui, ó, como vocês estão vendo, a HDMI dela simplesmente é os mesmos de cabeça para baixo. Então significa que o processador não é em cima, ele é embaixo, entendeu? Então, olha aqui, ó, idêntico, só muda que ele tem 1 GB de RAM a mais e o controle, né? A diferença é essa, tá? Eu acredito que a launcher mudou essas coisas, beleza? Eu não cheguei nem a olhar. Quando o cara tava testando lá na hora, só para mostrar que tava bom, eu nem prestei atenção. Eu disse, não, vou olhar em casa com mais calma. Entendeu? Então, galera, vamos ver aqui o que vem dentro. O cabo HDMI para a nossa coleção. Como vocês sabem, eu tenho mais de não sei quantos cabos HDMI aqui. Já enjoei, até joguei fora cabos. O controle tem uns atalhos, ó, mais preciso, né? Parece que esse controle também pega no M1 e no M1, o do M1 também pega no M2, certo? Então, vamos testar, né? Não tem comando de voz, tá certo? Ele é infravermelho normal, olha, tá bem aqui, certo? Controle dele aí com números e navegação, certo? Os atalhos aqui para os apps Netflix e YouTube, certo? O bom desses dois aparelhos, galera, é só uma parte, a Play Store. Para quem não sabe, a Play Store dele dá para você instalar a Claro TV Mais sem nenhum problema, sem conflito. Você baixa na loja, tá certo? Você pode baixar o HBO Max, você pode baixar o Disney Mais Plus, você pode baixar todos os conteúdos que não tem problema algum, certo? A única coisa que vocês sabem nele é que é mais limitado. O VOD dele tem uma qualidade legal, mas não é aquilo tudo. Mas pelo menos é alguma coisa, né? Pelo menos pior é nada, né? Mas tem pelo menos essa parte. Então o controle dele é esse aqui, né? Praticamente parecido com o do M1. Só tem as teclas de atalho. A fonte dele não mudou nada. Mesma coisa, 5 volts de 2 também, tá? Olha aqui, ó, 5 volts aqui, ó, de corrente contínua, 5 volts de 2 amperes. Tem corrente, né? 2 amperes. Beleza? Tensão e corrente. Tensão 5 volts, corrente 2 amperes. Beleza? Não, deixa eu ver se veio com pilha, galera. Não veio com pilha, tá bom? Mas pelo menos aí, galera, o que a gente tem que fazer, como eu disse para vocês, é utilizar o aparelho aqui, ó, de cabeça para baixo, tá? Utilizar assim, ó. Tá bom, galera? Então fica a dica para vocês. Esqueçam essa bonitezinha aqui de ficar em cima, tá bom, galera? Simplesmente fazer o que eu disse para vocês. Bota de cabeça para baixo que vocês não vão ter dor de cabeça, que o processador vai estar para cima, tá, galera? Posso botar ele assim, Leandro, pendurado na parede? Pode, galera. Pode. Ele não pode estar muito puxando para baixo. A gravidade puxando ele lá 100% para baixo. Entendeu?
Porque a tendência é ter dilatação, certo? Nas esferas depois de um tempo e o aparelho ficar dando falha, entendeu? Então é isso que eu falo para vocês. Mas a diferença entre ele e esse, veja aí, galera, muda muita coisa. Deixa eu pegar até o controle dele ali, galera, rapidinho. Olha aqui, ó. É bom que eu mostre para vocês quando tem igual, galera, para vocês mesmo comparar e ver qual é o melhor para vocês. Agora, ele tava num preço muito em conta aqui, entendeu? 460, esse bichinho aqui. Para mim vale a pena. Primeiro, o servidor, ótimo servidor. Vocês que me acompanham há muito tempo, eu sempre disse que é o melhor servidor do mercado. Nunca disse que não era, tá? E olha que dependente da minha treta com o dono dessa merda. Mas eu sou sincero, o que é bom tem que elogiar, o que é ruim a gente tem que começar a descartar e começar a alertar, beleza? Apagão constante não teve, como teve na EITV, né? Tá tendo apagão constante agora, eu acho que tá chegando quase o Natal para ficar indo e voltando, né? Apagão, depois volta, apagão, depois volta, certo? Quando vinha a atualização, tá vindo com os bugs, infelizmente, né? E a gente tá mostrando para vocês aqui aparelhos que realmente tem gente que usa e não se arrepende. Ah, Leandro, mas é porque eu usei aí tá travando. Aí você pega, testa em outra conexão, aí beleza, tira a sua dúvida, porque às vezes é a sua própria internet e você não sabe, entendeu? Mas entre esses dois aqui, galera, papo sincero para vocês aqui, que não tem patrocínio de nada, e olha que nossas lojas parceiras têm esses aparelhos, mas mesmo assim, a gente passa a real para vocês aqui. A questão entre eles dois aqui, galera, em relação ao produto, é praticamente o mesmo, certo? Só mudou que colocaram mais 1 GB de RAM, coisa fácil, simplesmente chegar aqui, soldar as duas BGA, mais duas BGA, né? Duas de 512, talvez, ou uma de 1 GB e outra de 1 GB, para ficar com 2 GB de RAM. Esse tem, se eu não me engano, 1 GB, mesmo assim não deixa a decepcionar, né? Porque o processador dele é bom, muito bom. O processador desse bicho aqui é um Allwinner, pelo que eu sei, na descrição, certo? Mas eu vou analisar ele também. Sistema de recuperação dele, TWRP, né? A recuperação feita por comandos de computador para poder recuperar o produto, fazer um backup dele, certo, galera? E aí tá os dois modelos para vocês, galera. Mas agora, como vocês viram, a unboxing dele não muda muita coisa do M1, só uma inclusão de uma memória RAM, a interface, depois eu vou falar para vocês se é boa, amigável, tudinho. E a gente vai acompanhando aqui no nosso canal. Deixa aquele like aí, galera, para vocês serem notificados. Se vocês não receberam notificações, coloquem em todas, tá? Para receber notificações, para vocês ir acompanhando aí esses modelos. E se você já tem, só chega aqui nos comentários e falar, galera, Leandro, eu tenho esse produto aí e funciona assim, assim e assim, beleza? Conto com vocês, galera, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu!